meus seguidores, você vai conferir no programa de hoje como é que foi a abertura, o coquetel de abertura do Gramado Interseason, terceira edição, evento exclusivíssimo que acontece na belíssima Vila Sérgio Berti. Confira! O programa tem o patrocínio de Posto Drum, sempre perto dos gramadenses, na rua Tristão de Oliveira, no bairro Floresta. O melhor atendimento da cidade é no Posto Drum. E Casa de Pietro, para você almoçar muito bem, bife aquilo, repleto de variedades, com carnes, peixes, tudo de bom para você. E à noite tem o famoso buffet de sopas, grelhados e muito mais. Casa de Pietro, ao lado da Igreja São Pedro. Terceira edição do Gramado Interseason, esse evento que é sucesso e a cada ano foi crescendo mais. Dobra de tamanho. Pois é. O segundo dobrou do primeiro, o terceiro dobrou do segundo. Isso aí, idealizado aqui pelas histórias incríveis, comandado pelo nosso amigo Edson Edman, que também é diretor do Natal Luz de Gramado. Edson, fala um pouquinho pra gente aqui. A gente sabe que esse evento é AAA, objetivo de trazer investidores, a gente já falou isso em eventos passados, mas vamos destacar mais desse ano. Sabe que esse ano, Kaique, a gente está fazendo 23 dias dos eventos, as experiências mais incríveis para de altíssimo padrão, de alto luxo, como a gente chama. Para isso, a gente traz grandes presidentes, CEOs, investidores, para conhecer essa terra, que é encantada, Gramado, e para poder fazer ela crescer neste caminho. É de ter mais qualidade, mais dinheiro, mais possibilidade de fazer Gramado crescer. Pois é, e esse ano ele abre fronteiras, né? Sempre foi aqui na Casa Berti, mas agora ele vai percorrer outros locais. Tu sabe que a gente tem uma parceria com grandes hotéis, com grandes restaurantes, então a gente circula para as pessoas também experimentarem outros lugares, né? Mas são 23 dias, velho. Tem jantares inacreditáveis, tem festas primes fechadas, todas as festas abertas, tem feijoadas, tem uma sala de cinema em que a gente vê o filme e depois janta o que foi mostrado no filme e comenta o filme. Legal. E tem várias coisas assim, grandes marcas de carro que vieram esse ano, cara, assim, grandes parceiros, né, de qualidade incrível, que depois tu vai mostrar aí. Mas o mais legal é que a gente reúne a nata brasileira, traz pra cá e demonstra que lugar fantástico que é Gramado. E aí vai embora. Pois é, olha, nesses dias todos tem exposição de arte, tem a exposição de decoração da Vila Sérgio Berti, exposição de carros, tem um evento de pocket, de pôquer, né? Evento de pôquer, as pessoas vão poder jogar pôquer de uma forma muito interessante. Tem moda, tem os eventos de moda, desfiles, palestras, meu Deus do céu, são 23 dias, vai, né? Vai ter um Dia dos Pais também especial. Dia dos Pais especial, velho. É, sabe que é o seguinte, são mais de 50 eventos, né? Mais de 50 eventos em 23 dias. E desses 50 eventos em 23 dias, a grande diferença é que tu não consegue encontrar eles eventos em outros lugares. Só que... Agora, uma coisa interessante pra gente destacar, que começou em 2016, na primeira edição, porque o Edson era o diretor que estava fazendo o Festival de Cinema na época, que, por sinal, na minha opinião, foi um dos melhores festivais de cinema de muito tempo. Teve Sônia Braga, teve Tony Ramos, enfim. E aí você inventou o jantar do diretor, onde os homenageados... É, a mesa do diretor, onde os homenageados vinham para cá, convidados apenas, um jantar exclusivíssimo, e ele continua agora de todos os anos. Você sabe que o Interseason veio meio por causa disso. O Cris aqui da Vila Berti, que é um parceirão de muitos anos, também queria fazer algumas coisas, e aí eu descobri aqui que eu podia trazer os amigos pra cá, que é um lugar fantástico, a Vila Berti é linda,
para trazer os amigos para cá para fazer um jantar prime, fechado, entre nós, né, entre amigos. E aí a coisa começou a tomar volume, a gente começou a aumentar isso e começou a aumentar isso. E hoje, na terceira edição, esses jantares continuam acontecendo, a mesa do diretor continua acontecendo. Mas tem assado da Patagônia, tem uma parceria incrível com a Gramado Tour, que traz o Festival de Gastronomia para cá, né, a Bodega Garzon vem fazer esse talvez o Malmão venha para cá. Tem um monte de gente, eu tô louco pra contar uma coisa, mas eu não posso contar. Tem uma marca mundial que talvez traga, bom, seria bacana, mas assim, enquanto a gente não vier confirmado... Não pode falar, né? Não posso falar. Sabe uma loja, a Fendi, que é uma loja de altíssimo padrão italiana, que a única pop-up fora, né, no Brasil, é aqui. De bolsas exclusivas, né? Não, de altíssimo, de bolsas, de roupas, de figurinos, são lindos. Uhum. E aí, meu velho, eu acho que a gente tem aqui um momento muito único, muito prime, para fazer as pessoas sentirem o que essa terra proporciona e colher o fruto disso. Então teremos mesa do diretor com Edson Celular e Neila Torraca. Exatamente. Lá da Era do Gelo, né? Isso. Esse é um jantar interessantíssimo. A gente ali cria produtos, cria filmes. Olha, tem coisas... Eu vou te contar o da Sônia Braga. Sônia Braga veio aqui no primeiro jantar do diretor. E ela chegou aqui e olhou um negócio do chão, se atirou num tapete do chão. Fizeram uma homenagem, brincando, né? Fizeram uma homenagem pra mim. Olha aqui, disse assim, Sônia Braga, isso aqui é Sérgio Bete. Não, é Sônia Braga, SB. E se atirou no chão, e aí fez foto, pôs no mundo inteiro, viu aquilo. Que bacana. Assim, são coisas que a gente consegue com grandes amigos, com grandes parceiros. Tem parceiros muito interessantes. O Rude da Gatolin traz uma galera interessante. O Marcelo dos restaurantes faz as coisas. Então, temos uma gastronomia especialíssima. Tem marcas e marcas e marcas que eu vou te deixar tu mostrar para que eu não fique aqui vendendo dentro do programa. Mostrando tudo. Agora, esse evento, ele tem o objetivo de trazer pessoas, grandes empresários, não só do Brasil, como internacional, e já trouxe frutos, né, Edson? Claro. Bom, tem um monte de frutos. Apareceram vários negócios, vários investimentos para cá. Tem coisas curiosas também. O cônsul do Kuwait teve com a gente aqui ano passado. E no jantar, adorou e tal. E aí, num outro contato com ele, disse assim, sabe que eu comprei um apartamento em Gramado? Eu gostei tanto daquilo lá. E ele veio comprar um apartamento em Gramado e disse assim, eu quero levar Gramado pro Kuwait. Eu quero que as pessoas conheçam isso aqui, porque vocês têm um formato de vida muito interessante. São coisas que acontecem aqui dentro. Justamente isso. A gente traz gente do mundo para conhecer isso aqui, investir aqui e levar esse formato para o mundo inteiro. Bom, esse é o Gramado Interseason. Hoje é só a abertura que você está acompanhando aqui no programa do Kaique. E você vai acompanhar esses 23 dias, os principais eventos nós vamos mostrar para você. E o Kaique? Kaique, tu é meu convidado para circular nessas coisas, conhecer tudo isso aí, passar esses 23 dias curtindo e mostrando como é que é essa relação que a gente faz com esse Brasil e com o exterior. E se vocês quiserem, senhores que odeiam o Kaique, que gostam disso, são convidados para vários eventos. Se vocês quiserem vir aqui, vai ser um prazer recebê-los. Gramado Winter Season, vamos curtir a festa! Prestigiando também aqui o coquetel de abertura do Gramado Winter Season. Prefeito, como é que você vê esse evento exclusivo, classe A, para a cidade de Gramado? Olha, Kaique, é um evento que eu reputo como muito qualificado. Por quê? Porque ele pratica ações que fazem com que o turismo cresça qualitativamente na nossa cidade. É muito do que nós precisamos. Ninguém é contra o turismo de massa, mas é importante que Gramado tenha um turismo qualificado. Para quê? Para que os tributos de Gramado também cresçam. Isso faz com que a nossa cidade se sustente.